Ah, é muito gratificante aí pra gente, a gente terminar o campeonato aí com ouro. A gente não começou tão bem o campeonato, mas eu acho que eu e o André, a gente é um time que a gente consegue, né, superar essas adversidades aí muito bem. E graças a Deus a gente conseguiu aí de um jogo para outro virar a chave e fazer a redição aí desse jogo, né, que foi a final do Pan-Americano. Foi um jogo também disputado lá em cima e tô muito feliz aí da gente sair aí com ouro novamente aqui em Saquarema. Foi praticamente a mesma coisa da final do Pan-Americano. A gente ganhou ali o primeiro set. O segundo set a gente estava à frente, tomou uma virada. E aí, tie-break decidido lá nas últimas, né? E aconteceu uns milagres aí nesse jogo, mas eu acho que foi muito dessa energia realmente que a gente buscou ali no final. E quando a gente busca, acontece as coisas milagrosas aí. E, cara, muito feliz, né? Mais um título aí pra gente, mais um título em casa. Importante aí pra nossa corrida olímpica também. E esse é o nosso foco agora e comemorar essa vitória.